Olá pessoal, eu sou o Henrique Teramoto, bem-vindos à Chácara Teramoto para esse que é o penúltimo capítulo de Fila Brasileiro Estudos e Observações. Sim, a nossa série está acabando, esse é o penúltimo capítulo e como vocês sabem, nessa temporada o nosso assunto é os cães de presa na América Latina. Nos primeiros capítulos a gente recuperou chegada, distribuição, superpopulação, extermínio, registro dos primeiros cães na mão dos bandeirantes paulistas e a expansão territorial provocada por esses bandeirantes aí no correr do século XVII. Essa expansão, como eu havia comentado com vocês, levou ao descobrimento de ouro na região de Minas Gerais e é daí que parte do nosso capítulo de hoje, a descoberta de ouro em Minas Gerais. Bom, a descoberta de ouro em Minas Gerais de fato é algo imprescindível para a gente entender a inserção dos cães de presa naquela região. Uma teoria que eu considero aí a mais bem trabalhada até então é do seu Antônio Carlos Linhares Borges, onde ele vai tentar explicar a presença de cães de fila, cães de presa na região de Minas Gerais, né? Vai tentar explicar o fato de Minas Gerais ser apontado como o berço desses cães aí no século XX, partindo aí do período minerador. Recuperei aqui, recortei um trechinho da obra do seu Antônio Carlos aqui para comentar com vocês. A partir daí, os historiadores identificam que o eixo econômico e demográfico da colônia se destacou para a região das Gerais, ou Centro-Leste. Tanto que a capital passou para o Rio de Janeiro em 1763 por decreto do Marquês de Pombal. A grande massa populacional se deslocara para as Gerais. Neste momento, pode-se notar outro grande fator importante, se não imprescindível para a sustentação de um contingente populacional de grandes cães no Brasil: a fartura. Bom, pessoal, a presença de cães ibéricos é fato constatável aí na origem do nosso fila brasileiro. E, de fato, durante o período minerador, você tem aí o registro que cerca de 10 mil pessoas desaportaram, né, chegaram vindas da Europa para os portos brasileiros para arrumar em direção a essa região de mineração.
Agora a pergunta que fica: essas pessoas que vinham para o Brasil, movidas pela essa descoberta do ouro, por aquela lenda lá da cidade dourada, do enriquecimento rápido, elas trariam cães do velho mundo? Elas viajariam de barco com esses cães para conduzi-los até até as regiões onde eles não conheciam, que seria o ponto ali onde ele trabalharia com esse foco na mineração? Nós acreditamos que não. Como nós comentamos nos capítulos anteriores, trazer um cão da Europa para a América nesse período colonial era uma viagem de meses. E uma viagem cara, porque não bastava trazer o cão. Você ia ter que trazer animais que você pudesse estar ali abatendo no caminho para sustentar aquele cachorro. Não tinha ração seca naquela época, certo? Bom, esse é um fator. O segundo fator que faz a gente não acreditar na grande presença desses cães vindos com esses colonizadores do século XVIII é que esses cães eles estavam sendo exterminados por todo o território brasileiro. Território, né? Que se tornava português, mas até então, pelo Tratado de Tordesilhas, até o meio do século XVIII era território espanhol. A gente viu o Uruguai exterminando cães, você vai ter Henrique Silva, Paula Souza, outros contemporâneos que vão registrar esses cães no século XVIII, no século XIX e no século XX nessas regiões. Vão registrar esses cães na mão dos indígenas, a quem alguns deles vão dizer que não sabiam manejar esses cães, por isso eles viviam soltos pelos campos, causando grandes prejuízos para a economia pecuária daquela região. Cães que se organizavam em matilhas e, segundo os registros, agiam como lobos, atacando as reses. Esses cães da conquista que retornavam ao estado selvagem e que se reproduziam fora do controle humano, eles eram um prejuízo eminente para essa região da pecuária, para essa região que tinha a economia voltada para a pecuária. E aí a gente pode englobar aí Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Uruguai. Tá bom? Milhares de cabeças de gado passaram anualmente pelo... Vou recuperar aqui o nome da época para a gente poder enriquecer um pouco o nosso vídeo. Pelo que na época se chamava Rio Grande de São Pedro do Sul. No ano de 1769, só bois, reses, passaram 2.147 cabeças. Fora cavar, milhares de cavalos, milhares de mulas, milhares, eu tô falando. Adentrando no território português. Esses vão passar por São Pedro do Sul e também pelo entreposto português de Curitiba, Paraná. Próxima parada era Sorocaba. De Sorocaba, a próxima parada era Taubaté. E aí você tinha uma divisão, uma bifurcação, onde parte desse gado rumava para Minas Gerais e Goiás e parte para então recém-nova capital, que era o Rio de Janeiro, aqui citado pelo seu Antônio Carlos Borges Linhares. Então, pessoal, o que, que a gente quer comentar com vocês aqui e discutir aqui em relação a essa hipótese levantada pelo seu Antônio Carlos, que eu acredito que é uma das mais pautáveis aí produzidas até hoje sobre a história do fila brasileiro, sobre as origens do fila brasileiro. Muito provavelmente nenhum desses colonos que veio para a mineração trouxe cães. Não há documentos para comprovar isso, assim como obviamente não há documentos para contestar isso. O fato é que eles eram pessoas que estavam interessadas no ouro e que trazer esses cães gerariam grandes custos para alguém que está pensando em ir para um local enriquecer. Tá? Minas Gerais era um lugar onde os alimentos eram extremamente caros nesse período. O aumento da população de Minas gerou crises inflacionárias na região e nos estados vizinhos. Tá? E esse sim é o caminho pelo qual os cães de fila vão ser
infiltrados durante séculos nessa região aí de Minas e Goiás. Nath, tá gravando ainda? Você confirmou pra mim? Eu vi a câmera piscar, desculpa, pessoal, achei que tinha parado o vídeo. Então, retomando, né? Essa grande população que vai ser feita em Minas, tá? Ela não tinha condição, isso está registrado, ela não tinha condição de produzir alimento, de criar animais na mesma proporção e demanda que era gerada devido a esse grande aumento populacional que de fato vai ocorrer em Minas nesse período. E Minas Gerais, para não sucumbir à fome, vai ter que recorrer aí, vai ter que ser auxiliada por toda uma estrutura de abastecimento que os estados vizinhos vão gerar. Tá? Essa fome foi registrada até mesmo no início do século XVIII, pessoal. Tá? Um jesuíta chamado Antonio vai dizer no início do século XVIII que era absurda a situação que ele viu em Minas Gerais, onde ele via mineradores morrendo de fome com uma espiga de milho seca na mão e com os bolsos cheios de ouro. É a descrição do Antonio. Então, pessoal, Minas Gerais, ela vai ter realmente um crescimento populacional muito rápido, porém era uma região onde a alimentação era muito cara, os gêneros eram muito escassos devido a esse crescimento populacional da região no século XVIII. E o século XVIII vai ser aí um momento de formação de uma estrutura de abastecimento para aquela região. Estrutura que vai trazer carne da onde? Do Uruguai, do Rio Grande do Sul, de Santa Catarina. E esse gado, essas milhares de cabeças de gado, não podiam ser conduzidas nesse momento de outra forma do que por tropa montada, cães. Cães que, em pleno século XVIII, esse século da mineração que eu estou comentando com vocês, vão ter uma nova ordem de extermínio sendo expedida lá no sul, lá no Uruguai. Esses cães selvagens que já tinham uma ordem de extermínio no século XVI, ganham outra ordem de extermínio no século XVIII. Momento em que essas milhares de cabeças de gado estão saindo do sul do país, de regiões espanholas, para serem servidas aí no nosso eixo econômico daquele momento, que era Minas Gerais e Goiás. Tá bom? Então, essa rota de abastecimento ela vai durar durante o século XVIII, durante o século XIX e início do século XX. Irrigando, como eu falei para vocês, por mais de 2 séculos, Minas Gerais, com gado e cães. Cães que não tinham mais valor nenhum. E daí a gente consegue compreender um pouco o dito popular que diz: o cão pertence à boiada. Esses tropeiros, essa tropa montada que conduzia as boiadas do sul até o centro-oeste do nosso atual Brasil, entregue essa boiada, elas não tinham com que alimentar esses cães na volta. Eles não tinham com que alimentar. Por isso o cão pertence à boiada. A boiada entregue, não havia o interesse da manutenção desses cães no retorno de volta para casa. E aí esses cães acabavam sendo abandonados naquelas regiões onde os bois ficavam. Desses cães de presa que perdiam seus donos na entrega da boiada, sobreviveram quem? Aqueles que conseguiram retornar ao seu estado selvagem ou aqueles que vão ser adotados aí, vão arrumar novos lares nas fazendas que vão surgir naquela região na virada desse período minerador, né, para o século XIX, ou nos quartéis. Como a gente vai ter alguns registros aí de cães de fila que acompanham boiadas e que ficam perdidos e depois vão parar em quartéis. Esses foram os que sobreviveram. Com o ocorrer do século XIX, pessoal, você começa então a ter os fazendeiros dessas regiões satélites a Minas e Goiás, tá?
adotando os cães de porte mais molossoide, de estatura mais robusta, para fazer a guarda contra aqueles outros cães de presa mais leves, com perfil de caça mais apurado e que vão aí ser chamados na América Espanhola de cimarrões e no nosso Brasil eram cães selvagens, tá? Por isso o tipo cabeçudo é o tipo que vai ser selecionado pelos fazendeiros. Eles não podiam escolher cães pequenos para fazer esse tipo de serviço, para lutar com cães menores, de robustez menor, para lutar com cães do mesmo porte ou com ataques de animais selvagens, pior então ainda, tá bom? Então é isso, pessoal. O ciclo minerador de fato tem uma correlação com a inserção dos cães de presa na região de Minas e Goiás. Porém, nós acreditamos aí que pelos registros históricos, esses cães são irrigados naquela região junto com o abastecimento da população que se forma no período minerador. Por isso a gente acredita que a inserção desses cães lá, o início da criação de cães naquela região, é algo que acontece aí na virada do século XVIII para o século XIX, quando o período minerador chega ao fim e que você começa a ter aquela região adentrando também na criação de gado leiteiro, de café, na formação das fazendas, tá bom? Que vão aí gerar o habitat ideal para aqueles cães molossóides abandonados na entrega das boiadas passassem a ser selecionados e procriados aí no correr do século XIX. Espero ter trazido informações pertinentes para vocês sobre a origem do filo brasileiro, sobre a origem desses cães que são irrigados, como eu disse para vocês, em Minas e Goiás nesse período. E na próxima sexta-feira tem capítulo final, pessoal, a gente falando do surgimento do nome cão de fila e da seleção desses cães no início do século XX pelos, novamente, paulistas, agora paulistas urbanos, que vão lá para Minas Gerais atrás daqueles animais que até então não tinham valor comercial nenhum desde o século XVI, que vão retomar o seu valor comercial já no século XX, dando toda a origem a esse movimento de oficialização da raça. Obrigado. Até sexta que vem com o último capítulo de Fila Brasileira, Estudos e Observações. Tchau!